Boa tarde a todos, está no ar mais uma edição do programa Conexão. E hoje a gente vem até o cartório eleitoral porque termina nesta terça-feira o prazo para os moradores e eleitores aqui de Tapes realizarem o recadastramento biométrico. E quem deixou para a última hora, a gente vai acompanhar nesta edição que está enfrentando transtornos e muitas filas. Pessoas que estão aqui desde domingo, até mesmo no sábado, e que passaram a noite aqui esperando para a realização deste recadastramento biométrico, no qual o prazo aqui do cartório eleitoral termina amanhã, e a gente vai conferir agora as imagens e a edição desse programa, bem como as entrevistas com as pessoas que estão na fila esperando para fazer este procedimento. O programa Conexão está em meio à fila para o recadastramento biométrico que ocorre aqui em Tapes. Termina amanhã o prazo e muitas pessoas, muitos moradores dormiram e estão aqui nessa fila em frente ao cartório eleitoral desde ontem. Ou seja, dormiram, fizeram churrasco, passaram o tempo, que é o caso do Fabrício aqui, né? Tá desde que horas aqui, Fabrício? Desde a uma hora da tarde domingo. Desde a uma hora da tarde domingo. Só engoliu o churrasco. Agora é 9:30 da manhã, segunda-feira, quase 24 horas aqui na fila. É, já tô meio pirado, assim, sem dormir, né? Tudo isso para garantir o título eleitoral, claro, e o recadastramento biométrico. Sim, mas na real, sim, a gente errou, né, cara? Desde março. Mas brasileiro é isso aí, né? Mas é que deixamos por último, porque gostamos de curtir a night, né, cara? Curtimos o relento, fizemos um luau, churrasquinho. A churrasquinha foi parar lá na esquina, lá, ó. Mas estamos tranquilos. Muita gente passou a noite aqui. Claro, toda a galera. Como é que foi passar a noite, o pessoal que chegou aqui? Ah, o pessoal se organizou desde das 3 da tarde de ontem, né? Eu fui um que peguei a ficha de número 56. Eu tô na espera ainda da segunda ficha, no caso. A ficha, na verdade, nem é o cartório que entrega. A gente que mesmo que organizou e fez uma organização. E fez uma numeração para ficar de forma correta, né? O pessoal passou a noite, dividiu o lanche, foi revezando, né? Tudo de forma organizada e pacífica, bem tranquilo, né? Questão de furos de fila não houve durante a noite, mas agora na manhã, quando abriu o cartório eleitoral, né? É isso, o pessoal tá ciente porque tá aberto desde março, né, Roberto? Sim, isso aí. A gente comentou na noite, tá aberto desde março. Teve momentos de que abriu o final de semana o cartório, então o pessoal que acabou deixando pra última hora e agora tá passando trabalho com a fila, né? Nós temos um processo de recadastramento que ele encerra dia 14. A partir do dia 14, todos que não fizeram até o dia 14 vão ter o título cancelado. Essas pessoas terão a oportunidade de regularizar-se no decorrer do ano. Eu vou fazer, nós aqui vamos fazer o recadastramento normal, tudo direitinho, como se nada tivesse ocorrido. Na hora que entregar o título dele, eu vou dizer, o título está cancelado. Até quando? Até o colegiado liberar. Nós não temos poder sobre isso. Esse é o colegiado no Tribunal Superior Eleitoral. Porque isso é um processo jurídico, tá? Para vocês entenderem, um processo jurídico administrativo, porque ele tem poderes de cancelamento do documento. Então, fecha o processo, fechou. Todos aqueles 5.500 foram cancelados, tá? Mas alguém nos procurou até a data da assinatura do cancelamento. Todos esses que nos procuraram do dia 16, até a data da assinatura do cancelamento, tá? Eles vão fazer, que nos procuraram, eles vão ficar numa fila. No momento que o tribunal liberar o cancelamento, eles dão um comando em Brasília e libera esses documentos automáticos. O restante, que não veio, é cancelado mesmo.